Boa tarde, boa noite. Não importa qual horário você esteja assistindo essa edição de RSN, revisão semanal de notícias, queremos que você se sinta muito bem-vindo. Meu nome é Vanessa Mata. Obrigado pela audiência. Aqui é Sônia Fernandes. Tudo bom? Vamos começar com a primeira notícia. Preocupado com o futuro e o custo do ensino superior, os estudantes de Bristol Community College e professores se reuniram contra os cortes orçamentais do Estado. Propostas de aumentos do ensino superior foi feito nesse dia 21 de abril. Imagina, desde 201, o Estado cortou o nosso financiamento em 31%, disse Zach Bears, diretor executivo de Higher Education Network Public Education of Massachusetts, um grupo de defesa de alta qualidade. Todo aluno merece ensino superior público livre de dívidas, ele disse. Quaisquer outros cortes seria perigoso para as inúmeras pessoas que dependem de obter uma educação de faculdade em uma comunidade ou estado. Bears continuou dizendo que o estado pagava 80% dos custos da faculdade, mas agora paga 20%, aumentando o que os alunos têm que pagar do bolso deles, fazendo os seus futuros cheios de dívida e tornando difícil para as faculdades adicionar cursos e melhoria à infraestrutura. Este é um problema em todo o estado, disse Bears. A razão por que o Estado deveria investir no nosso colégio público é porque eles são ótimos. Bear e o Fanon Group testemunharam diante da Comissão de Orçamento da Câmara no mês de março. Ele disse também que Massachusetts está atrasado com a maneira de pensar, comparando com um estado como Nova York, que estão falando de oferecer educação universitária gratuita. E atualmente, o curso para um semestre, para você fazer uma ideia, de 5 classes no BCC, aqui em Fall River, custa cerca de $6,000, não incluindo livros e algumas outras taxas, por exemplo. Custo anual na Universidade de Dartmouth é a base de 13.188 para os residentes desse estado de Massachusetts, e mais taxas, livros, hospedagem e alimentação. Por exemplo, o Eric Andrade, que é um graduado de BCC e Universidade de Massachusetts, Dartmouth, disse que ele tem mais de $30,000 em dívida pelo fato que perseguiu uma educação superior. Ele disse que é desanimador. As cidades e estados deveriam fazer mais investimentos no ensino superior para reduzir as dívidas dos alunos, como, por exemplo, esse garoto. Eu ouvi falar, na verdade, sobre esse assunto, eu ouvi falar que tem, na verdade, no governo americano, umas iniciativas novas que vão dar oportunidade das pessoas fazerem a inteira educação na universidade de graça. Eu acho isso um incentivo muito bom, não sei de detalhes sobre isso, mas a gente com certeza vai procurar sobre isso. Eu vou partir para outro assunto que é mais internacional. O líder da esquerda radical francesa, Jean-Luc Mélenchon, que obteve 19,6% dos votos no primeiro turno de eleições presidenciais, se pronunciou neste domingo claramente contra o terrível erro de se votar na candidata de extrema-direita Marine Le Pen.
no segundo turno no dia 17 de maio. Em declarações à emissora TF1, Mélenchon, que foi alvo de críticas da esquerda por se recusar a dar uma diretriz de voto a seus eleitores, convidou os adversários de Le Pen, o centrista pós-europeu Emmanuel Macron, a fazer um gesto na direção de partidários da esquerda radical, retirando-se projeto de flexibilização da lei trabalhista. Não há ambiguidade na minha posição. Eu não votarei na Frente Nacional, eu combato a Frente Nacional e digo a todos que me escutam, não cometam o terrível erro de colocar uma cédula de votação para a Frente Nacional, porque empurraria o país a uma flagração geral na qual ninguém vê o fim, declarou o líder do movimento francês Insoumission. Mélenchon, no entanto, recusou-se a revelar se votará no branco ou em Emmanuel Macron. Dois membros do serviço norte-americano foram mortos e outros receberam uma pequena lesão durante o ataque terrestre contra os combatentes do Estado Islâmico no Afeganistão, nesse dia 26 de abril. De acordo com os militares dos Estados Unidos, as forças dos Estados Unidos estavam acompanhando as tropas afegãs no ataque quando eles foram atacados pelo grupo islâmico no estado Khorasan, na província de Nangarhar, no leste de Afeganistão. De acordo com o capitão da Marinha Bill Salvin, o porta-voz de militar dos Estados Unidos em Cabul, ele disse que muitos combatentes contra o ISIS também foram mortos. Tropas afegãs dos Estados Unidos que tinham voado de helicóptero e daí avançado a pé. O ataque foi em Mohammed Valley, na mesma região onde os Estados Unidos, há duas semanas, derrubou o que se chama a mãe de todas as bombas. Lugar que é muito complexo. Um bombardeio aconteceu poucos dias após da invasão feita pelo Exército dos Estados Unidos, Forças Especiais, onde um soldado foi morto na região. A bomba é a maior arma não nuclear já usada nesse tipo de combate. Matou várias dezenas de militantes. Os Estados Unidos têm lutando contra o grupo Estado Islâmico no Afeganistão durante meses e estima que agora incluiu cerca de 800 combatentes lá. A luta contra o ISIS, que é importante para o mundo, mas infelizmente não é sem sacrifício, disse o general John Nicholson, comandante das forças americanas no Afeganistão. O presidente americano Donald Trump declarou que não ficará contente caso norte-coreanos realizem um novo teste nuclear durante entrevista que será transmitida nesse domingo, dia 30, na verdade, né? Isso foi ontem no programa Face the Nation, do canal de televisão CBS. Questionado se isso significa uma ação militar, ele respondeu, não sei, veremos. Trump ainda disse que o presidente chinês Xi Jinping certamente não ficaria satisfeito com uma nova demonstração de força dos norte-coreanos. Donald Trump estimou que Xi Jinping está colocando pressão sobre a Coreia do Norte no momento em que a tensão aumenta pelos programas nucleares e balísticos de Pyongyang. Segundo ele, o chefe de Estado chinês certamente pressiona a Coreia do Norte. E posso dizer isso, acredito que o presidente da China, que é um homem muito respeitado, também não estará feliz, acrescentou. O regime norte-coreano fez, no sábado, dia 29 passado, novo tiro de míssil que fracassou, mas foi simbólico. A ação tem despertado o temor dos Estados Unidos de que o regime de Kim Jong-un
possa desenvolver um míssil balístico intercontinental capaz de alcançar o território americano com uma ogiva nuclear. Os tempos têm mudado, né, Vanessa? Muito. O presidente agora do Brasil, Michel Temer, afirmou neste domingo, dia 30, em São Paulo, que as contestações às reformas trabalhistas e da Previdência que o governo busca aprovar no Congresso são típicas da democracia. Mas ressalvou que, haja protesto ou não haja protesto, o Brasil continua e continuará a trabalhar. Foi a primeira manifestação pública do presidente sobre os protestos e a greve geral da sexta-feira, que foi dia 28, convocados pelos centrais sindicais contra as reformas. Na noite de sexta-feira, havia divulgado uma nota na qual criticou os bloqueios de ruas e rodovias e fatos isolados de violência. Temer deu a declaração durante a cerimônia de inauguração da Casa do Japão, na Avenida Paulista, em São Paulo, é claro. Evento que teve a participação do vice-primeiro-ministro e primeiro-ministro das Finanças do Japão, Taro Aso, do cônsul-geral do Japão, Takahiro Nakamai, do governador Geraldo Alckmin, do PSDB, e o prefeito João Dória. Quero contar a todos que acabei de transmitir ao vice-primeiro-ministro as reformas fundamentais que estamos fazendo no Estado brasileiro, entre elas a trabalhista. Gera em um primeiro momento objeções, é claro, contestações, mas que são típicas da democracia plena e vivemos em nosso estado e país, declarou ele. Pois é, a greve, na verdade, geral contra as reformas trabalhista e providenciária nesta sexta-feira passada, teve manifestações registradas em ao menos 254 cidades, segundo o levantamento do GI, que é uma das nossas fontes de notícia. Trata-se de um segundo maior número de municípios envolvidos em uma manifestação desde 2015. No período foram registrados protestos nacionais, só em um desses protestos houve mais cidades envolvidas. No ato contra a presidente Dilma, contra o ex-presidente Lula e contra o PT, em 13 de março de 2016, na ocasião, 337 cidades registraram protestos na rua. Um outro protesto também teve um número de cidades similar ao registrado agora. O de 15 de março de 2015, também contra o governo da Dilma Rousseff. Foram 252 cidades com mobilização à época. Outros dois protestos contra o ex-presidente, alvo de um impeachment, em agosto do ano passado, tiveram mais de 200 cidades participantes. Em 12 de abril de 2015, 224 era o número. E em 16 de agosto de 2015, 205 era o número. Nesta sexta-feira passada, todos os estados e o DF fizeram paralisações, que foram organizadas por sindicatos e reuniram diversas categorias. Foi o maior protesto contra o governo Temer, que já havia sido alvo de outros 7 protestos pelo país desde a posse. O número dele já não era alto e ainda baixou depois desses protestos. É bom que o povo está se envolvendo, né? Interessante. Pelo menos 5 pessoas morreram e quase 50 ficaram feridas neste sábado, dia 29, no Texas, devido ao tornado em vários condados situados no leste de Dallas, o estado que fica no sul dos Estados Unidos. Informaram eles neste domingo, dia 30,
os meios de empresas locais sobre esse acontecido. Os condados afetados foram Van, Sand, Henderson e Rains. As autoridades não descartaram que o número de pessoas afetadas e vítimas vai aumentar ainda mais. O Departamento de Bombeiro da região confirmou 5 vítimas, incluindo uma que circulava em um veículo e foi lançada pelo tornado perto da cidade de Canton, no condado de Van Zandt. O Serviço Meteorológico Nacional confirmou que aconteceram na região 3 tornados ou furacões que afetaram especialmente as localidades de Canton, Estes e Kenny City. Por enquanto, foram registrados cerca de 50 feridos no total, uma delas em estados críticos, hospitalizadas na unidade dos sistemas regionais de saúde no centro médico leste do Texas. Pois é. Com 95% das confecções comandadas por mulheres, Juruaí, Minas Gerais, tem motivos de sobra para valorizar a presença feminina. A importância da mulher empreendedora na cidade motivou a realização um dia todo dedicado a elas nesse sábado passado, no primeiro dia da 20ª edição de Felinju, moda de lingerie de Juruaí. Entre mulheres na passarela dos desfiles, pela primeira vez em modelos profissionais, a ilustre presença da primeira Miss Brasil Plus Size, Babi Monteiro, chamou a atenção do público. Babi venceu o concurso em 2012 e se define como ativista da causa Plus Size e das mulheres reais. Ela conta que a faixa de Miss foi fundamental para a mudança de visão sobre o próprio corpo. O mais incrível é que passei a inspirar mulheres a viajar todo o Brasil. Percebi como as marcas hoje estão muito mais preocupadas com os diferentes tipos de mulheres, seja magrinha, gordinha, alta, baixa. Hoje uso peças incríveis porque as marcas saíram do padrão e criaram modelagens e cores diferentes. A diversidade feminina foi trazida ao público com o desfile de uma marca exclusiva que trouxe as chamadas mulheres reais. Na passarela, mulheres altas, baixas, magras, plus size, negras, ruivas, tatuadas, jovens, de terceira idade. Muito interessante. Uma professora de São José dos Campos, interior de São Paulo, fez de um hobby um negócio. Valéria Verdi de Macedo montou uma empresa especializada em tortas há 17 anos, dentro de casa. Hoje tem 2 unidades próprias e já lançou franquias. A mulher que fatura a base de 6,5 milhões por ano começou a vida como professora. Valéria dava aula para pré-escola como a concursada da prefeitura. Foi experiência boa, mas sabia que não era isso que eu queria para minha vida. Teve época que tive aula terrível e falei, não quero mais. Pedi demissão e fui tentar outra, disse ela, quando trocou a educação pelo mundo dos negócios. Valéria teve que mudar de lado. Em vez de dar aula, ensinar os alunos, ela trocou o papel com eles e precisou ser educada. Só que desta vez, para ter uma empresa de sucesso, a empresa quer abrir 30 franquias até o final desse ano de 2017, todas com o toque caseiro
e especial que Valera deu aos seus pratos. Desde o tempo de infância, a paixão pela cozinha era tão grande que a Valera tinha até o próprio caderno de receitas na época que tinha 8 anos de idade. Ela guardou a lembrança até hoje como recordação. Tinha 8 anos e gostava de ver receitas. Aliás, meu hobby até hoje é ler receitas, disse ela. Muito bacana. Pois é, especialistas em informática britânicos lançaram um alerta sobre a forma como sites e aplicativos maliciosos podem usar sensores embutidos nos nossos celulares e tablets para acessar informações confidenciais. Analisando os movimentos do aparelho à medida que digitamos a informação, os pesquisadores da Newcastle University em Newcastle-upon-Tyne, nordeste da Inglaterra, demonstram que é possível decifrar senhas de 4 dígitos com precisão de 70% na primeira tentativa e 100% na quinta. Isso é feito com base apenas em dados coletados pelos vários sensores contidos nos aparelhos. O estudo foi publicado recentemente na Revista de Segurança e Informação International Journal of Information Security. Ao todo, a equipe identificou 25 sensores diferentes instalados na maioria dos aparelhos e usados para coletar informações variadas sobre o dispositivo e seu usuário. Um pequeno número deles, como a câmera e o GPS, pede permissão ao usuário para acesso aos dados coletados pelos sensores. Tomar cuidado. O Festival de Gastronomia e Folclore fez desfilar pelo salão do Clube Juventude Lusitânia em Cumberland. O saber das interpretações folclóricas e o sabor do que é bom e que temos da gastronomia portuguesa. Foi mais um festival integrado nas celebrações do Dia de Portugal em Rhode Island nesse ano de 2017, que teima em somar êxitos direcionados a Providence, onde a parada vai ser, e o apogeu de um programa ímpar, mas que deve ser tomado em atenção, pois que é resultado da concretização das atividades que vai refletir a adesão aos arraiais em Providence. Alberto Saraiva, Teresa Fidalgo e Maria Brasileiro foram os responsáveis pelo certame, que voltou a atrair a comunidade atraída pela boa gastronomia e do bom folclore que a cultura portuguesa traz para essa região. Pois é. Uma coisa interessante aqui, há 1.043 bilionários no mundo, dos quais 11 em Massachusetts e 3 portugueses. O ano de 2016 foi de fartura e prosperidade, pelo menos para as pessoas mais ricas do mundo, segundo revela o ranking de bilionários 2017 da revista Forbes. No período, o número de mais ricaços do mundo saltou 13% de 1810 para 2043, o maior crescimento em 31 anos de existência da lista. O valor líquido global acumulado dessas pessoas também aumentou para 7,67 trilhões de dólares no total. É até difícil falar isso. 18% mais em relação ao ano anterior. Em 2016, as 62 pessoas mais ricas do mundo detinham tanta riqueza quanto a metade mais pobre da população da Terra. E ainda vale a afirmação de que a riqueza acumulada pelo 1% mais abastado da população mundial equivale à riqueza dos 99% restantes.
Pelo quarto ano consecutivo, o americano Bill Gates, da Microsoft, é o mais rico dos ricos, com patrimônio de 86 bilhões de dólares, enquanto que o ano passado a sua fortuna era de 75 bilhões de dólares. Empresários do ramo da tecnologia avançaram várias casas no ranking. Jeff Bezos, dono da Amazon.com, desbancou o espanhol Amancio Ortega, de Zara, o mexicano Carlos Slim, da Telecom. Mark Zuckerberg, aos 32 anos, é o dono da quinta maior fortuna do ano, do mundo, na verdade, e o mais jovem bilionário. Mas a personalidade mais nova é a norueguesa Alexandra Andersen, 20 anos, com 1,2 bilhões de dólares. A edição 2017 da lista conta com 11 bilionários residentes em Massachusetts, nenhum de apelido português, infelizmente. O maior bilionário de Massachusetts é uma mulher, Abigail Johnson, de 55 anos, de Milton, que surge nos 75 nível na lista de Forbes. É presidente e CEO da Fidelity Investments, fundado pelo seu avô, e sua fortuna é estimada em 14,1 bilhões de dólares. O pai de Abigail, Edward Johnson, 86 anos, de Boston, ex-CEO da Fidelity Investments, está na lista no ranking de 173 e tem 7,8 bilhões. Seguem-se Jim Davis, 73 anos, de Newton, proprietário da New Balance, sapatilhas. Robert Kraft, 73 anos, de Brookline, é dono do New England Patriots. Amos Hostetler Jr., 80 anos, de Boston, fez fortuna com TV a cabo, Continental Cablevision. E Philip Reagan, 67 anos, é proprietário da InterSystem, empresa que vende software para hospitais e bancos. Agora, Lisboa é um dos melhores destinos da Europa, de acordo com a revista norte-americana Time, e devido à sua atitude renovada. A capital portuguesa figura em sexto lugar numa lista de 10 cidades europeias e pela seguinte ordem. Em primeiro lugar foi Braga, da República Checa, Paris, em França, Creta, na Grécia, Cracóvia, na Polônia, Roma, na Itália e, em sexto lugar, Lisboa, em Portugal, Budapeste, em Hungria, Barcelona, na Espanha, Berlim, na Alemanha, e Riga, na Letônia. Essa revista Time dá algumas dicas aos turistas que pretendam visitar Lisboa. Por exemplo, a Torre de Belém, os Pastéis de Belém, o Elétrico 28, o Perfeito dos Carteiristas Lisboetas, e a Sé e o Museu Barardo. Ninguém se aborrece a passar por Lisboa, afirma a jornalista. Da calçada portuguesa aos azulejos, já há muito para apreciar nas ruas da cidade. Bacana. Então, agradecemos aos telespectadores pela sua audiência. Caso queiram entrar em contato conosco, estamos no Facebook. É só digitar RSN TV Show na barra de pesquisa ou acessar o link www.facebook.com/RSN TV Show. Tenha uma ótima semana e fiquem com Deus. Fiquem com Deus. Tudo de bom.